Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, da nossa base do verão está chegando e os caras já estão voltando aqui da análise, ó. Já analisaram tudo, achei o planeta das topeiras, tá morrendo de fome, mas já ele come, é o Malafaia, né? É passageiro do foguete, então normal, fica morrendo de fome, mas já, quando apita morrendo de fome, enquanto a noite acabou de sair daqui, aí você tem um problema. Mas se apito morrendo de fome na metade aqui do ciclo aqui, pode ficar tranquilo que ele não vai morrer não. Ele vai pegar comida e vai comer. Eu tava até pensando depois em mudar esse negócio da comida. Eu poderia manter ainda esse sistema, só que disponibilizar a comida na geladeira e automatizar a quantidade de comida. Tipo, por exemplo, colocar pra abrir a cada, sei lá, 5 ciclos e disponibilizar 1 quilo de comida na geladeira. Entendeu? Através de automação. Porque o que, que isso causaria? Deixaria a comida muito mais tempo guardada, né? Sem sofrer ação nenhuma. E quando abrisse, né? Seria só para repor a comida da geladeira. Depois eu vou tentar desenvolver outra forma disso aqui. Só que aí não daria para ser no canto, né? Eu teria que puxar isso aqui um pouco mais pro meio, provavelmente. Mas a estação de controle ela não precisa ficar aqui. Ela pode ficar em qualquer local do foguete, né? Eu posso até tirar o quadro daqui e colocar ela lá pra cima tranquilo. E aí eu conseguiria colocar um autocoletor aqui em cima sem problema nenhum, trocaria essa lâmpada de lugar, aí teria espaço pra pôr geladeira e tal. Mas depois eu vejo isso, aqui não é problema não. Olha lá, o menino tá morrendo de fome lá, o Malafaia. Ele tá aqui inclusive. Mas ele ainda tem 500 calorias ainda pra queimar, né? Ou seja, meio ciclo ele tem disponível pra queimar. Então quando bater ali a noite ali vai virar, e aí vai abrir a portinha e ele vai conseguir comer. Não precisa se preocupar com isso não. Vamos voltar lá em Madarra agora. Eu já trouxe o Leandro de volta pra cá, tá? O Leandro Mondino, ele já voltou. Por que que eu trouxe ele pra cá de volta? Porque eu deixei os drones lá, né? Tem 8 drones lá e eles estão se reabastecendo. Eles estão aqui, ó. Então qualquer coisa que eu precisar daqui, menos coisas que eu precise escavar que tenham dureza alta. Por exemplo, minério de urânio eu não consigo levar, né? A não ser que ele já esteja escavado. Mas como por enquanto eu ainda não tô muito preocupado com o urânio, só o fato dos rovers estarem aqui, eu já consigo trazer todo o material necessário. Porque as coisas que precisam para carregar isso já estão tudo aqui, né? Inclusive, já vou levar daqui o trigo das neves, né? Para plantar lá. E é exatamente isso que a gente vai mexer neste episódio aqui. Ó, vamos ver se o Malafaia comeu lá. Olha lá, tá indo comer agora, viu? Não precisa nem se preocupar. Perfeito. O rapaz já voltou com toda a pesquisa necessária, eu acho. Vamos ver como é que tá aqui a pesquisa. Terminou a pesquisa. Deixa eu ver aqui o que mais que tem aqui pra gente pesquisar. Agora, qualquer coisa, né? De novidade aqui do mod, eu acho que tem esse aqui, ó. Colossal Cargo Bay, Colossal Liquid Tank e Colossal Gas Tank, né? Também são do mod. Mas aqui, tanto faz. Vou colocar na sequência. Apesar que tem aqui, ó, essas coisas ainda aqui, ó, que são pesquisa leve. Vou colocar elas na sequência aqui, ó. Essas de pesquisa mais leve. Tem mais esse aqui também, que é a prensa, né? Certo, e depois a gente vem pesquisando o restante que falta, ó. Que não é muito, não. Por último lá, o monumento antes do motor a hidrogênio. Certo, aqui eles já estão voltando. E já a gente vai começar a mexer com essa exploração, essa colonização espacial de fato, né? Esse episódio aqui, eles vão voltar e eu já vou colocar eles para explorar a parte aqui de baixo. Só que eu ainda não encontrei o planeta do experimento B-52, né, para fabricar a minha própria resina. Mas vamos lá, vamos mexer com esse trigo das neves aí agora. Descer aqui. Eu tava pensando aqui, eu acho que assim não vai ficar legal, ó. A não ser que eu feche essa parte aqui, ó. A não ser que eu feche essa parte. É que esses blocos aqui estão a 1600 graus, ó. Esses blocos, porque eu acho que entrou um pouco de gás aqui, né? Olha lá, tem um pouquinho de gás, tem 628 gramas aqui. Mas eu poderia manter essa parte e fechar isso aqui. Eu tô trazendo dióxido de carbono pra cá, tá? Por isso que tá já com dióxido de carbono aqui de lá da produção do plástico, ó. Tô trazendo pra cá. Deixa eu pensar aqui. Aqui, ó, com 3 de altura, 96 daqui, ó. Só que aí tem 1, 2, 3, 4, 5 blocos aqui, ó. Tem 5 blocos, então eu posso colocar 96, que é aqui, mais 3, 6. Dá pra pôr aqui, ó. E aí eu coloco um bloquinho em qualquer outro lugar. Então a primeira seria mais ou menos aqui. 96, deixa eu abrir essa parte. Abrir aqui, aí a porta vai ficar bem nesse local.
E aí, dois blocos aqui, na verdade, eu não preciso, né? Que seja de horta, porque vai ficar. Deixa eu ver aqui. Vai ficar a estação de agricultura. Vamos começar a ver já também onde vai ficar o resfriador aquático. Vou pôr ele aqui, ó. Isso aqui eu acabei nem usando, né? Isso aqui, porque tá saindo pouco magma ali do vulcão. Vou tirar isso aqui, vou colocar o resfriador aquático aqui. Tem energia? Tem energia, mas ela tá ligando essas coisas aqui. Tudo mais nada que é muito potente, né? Dá pra colocar o resfriador aquático aqui nesse. Dá pra pôr aqui. Resfriador aquático de aço. Vai aqui. Já tem até um fio aqui, ó. Acho que eu pôr aqui é perfeito. Deixa eu ver. Não, errei. Aqui. Agora sim. Aí, beleza. Já tá até ali. Então, eu preciso. Fecha aqui. Aqui vai uma porta que vai ficar aberta o tempo inteiro. Se eu pôr porta pneumática, ela vai ficar tomando dano. Ela não vai ficar aberta o tempo inteiro, não. É mentira. Não vai ficar aberta o tempo inteiro, não. Vai ser escotilha mecanizada que não toma dano. Mas eu vou pôr ela energizada. Então, beleza. E aí, aqui um bloquinho adiabático. E aqui já vai fechar essa primeira sala. Aqui, aqui e aqui. Aqui vai ficar com 102. E aí, 101, 100, 99, 98, 97, né? Então eu tenho que colocar mais um bloquinho aqui, ó. Pra ficar 96, tamanho total aqui dentro. É que eu sou obrigado a utilizar o espaço para usar pelo menos a estação de agricultura. E aí, aqui, esse cara ele vai compartilhar com esse aqui. Esse aqui não precisa compartilhar com nenhum. Então ele pode ficar aqui. Eita, as escadas aí. Tira as escadas, Marcelo. Dessa forma. Aí esse cara aqui, ele não precisa compartilhar o mesmo armazenamento, ele pode ficar aqui. E aí esse aqui compartilha com esse aqui, ó. Assim. E aí todos têm acesso a todas as plantas aqui. Certo? Resfriador aquático já tá aqui. Agora eu vi esses canos, hein, mano? Como é que eu vou fazer agora? Ai, meu Deus, vamos lá. Eu preciso terminar essa parte aqui para saber como é que eu vou passar esses canos. Não adianta eu querer me adiantar nisso daí. Ó, porque aqui. Se eu colocar com 3 de altura também, eu vou ter que puxar essa sala um pouco mais pra cá. Ah, eu vou fazer isso, mano. E o que for sobrando de espaço aqui, ó. 3 de altura também, ó. Pegar aqui, ó. Aí vai ficar 3 de altura aqui pra cá, né? Vai ser até aqui, mais ou menos, eu acho. E aí aqui eu vou fechar assim, ó. E eu vou fazer a mesma coisa aqui de baixo. É, acho que vai ser isso. Aí aqui, 96 também. Só que tem um pequeno detalhe. 96 daqui já, ó. Então esse bloco aqui não precisa. Nem esse, nem esse. Aqui vai a porta. Aqui. Puxa esse fio pra cá. E puxa esse fio até aqui. Tem um pequeno detalhe aqui que é a capacidade que um resfriador aquático tem de resfriar o trigo das neves. É, essa capacidade ela é diretamente proporcional à temperatura. Inversamente proporcional, né? Acho que é a palavra correta. É a temperatura da água, né? Então a água, ela vai vir para cá. Deixa eu ver como é que tá a temperatura da água que eu vou puxar. Acho que vai ser essa aqui, né? Que eu vou puxar. Que temperatura ela tá? Ela tá mais ou menos ali a 50 graus, essa água. Eu sei que se a água tiver no limite ali, 99 graus, a água que vai pro trigo das neves, se eu não me engano, você consegue refrigerar ali uns. Acho que uns 60 trigo das neves com um resfriador aquático só. Com água poluída, tá? Lembrando aqui que eu tô deixar bem claro que eu tô falando de água poluída. Porque se não for água poluída, se for petróleo, álcool, alguma coisa assim, aí você pode ir bem mais longe que isso. Mas tô falando da água poluída que o limite dela de resfriamento é menos 19. Então é o tempo que demora para as bolhas de água poluída irem de menos 19 até 5 graus, né? Então tem que passar por todas as plantas. E voltar pelo menos a 5 graus pro resfriador. Se passar disso, o que que acontece? Algumas plantas começam a esquentar demais porque o resfriador não dá conta. Então eu acho que eu acho que pelo menos uns 70 trigo da neve dá para plantar. Tá? Eu tô chutando, tá? Então aqui dá 32 e aqui dá mais 32 também, né? Claro, né, Marcelo? Isso é a mesma quantidade embaixo e em cima. Ficou preso aí, né, Zé? Fecha aqui, tira essas escadas aí para você ter material para construir isso. Então aqui vai dar 64. Aqui, se eu fizer mais uma fiada de trigo das neves, provavelmente vai dar ruim. Provavelmente vai dar ruim. Eu vou fazer assim então. A minha ideia é que entre por aqui o resfriamento. Então vou puxar aqui um cano radiador. Né? A minha ideia é que entre por aqui o resfriamento, certo?
E aí aqui vai secando normal. E aí ele suba por aqui até aqui. Então aqui vai ser a parte onde vai ser o resfriamento. Então a saída desse resfriador aquático vai ser um cano adiabático que vai vir por aqui, ó. Acho que dá pra. Tá por aqui, ó. Então ele vai vir daqui. Acho que dá pra puxar por aqui, ó. Assim, ó. Vamos ver o restante ali como é que faz. Beleza, aqui eu já consegui definir a entrada. Ó, a saída, né? A entrada a gente vai vendo aos poucos agora. Porque eu quero que primeiro passe pelo Trigo das Neves, né? O resfriamento, para depois passar pelo fruto de seda. Aqui eu teria que pôr mais 3 de altura de novo, né? Mas como eu não vou plantar mais trigo aqui para cima, qual que é a temperatura limite do fruto de seda, que eu já não lembro, 5 graus, ele fica no limite do trigo das neves, né? Então, quando o trigo das neves. Ele, na verdade, os dois conseguem. Pra vocês verem como é que é engraçado. Os dois conseguem crescer na mesma temperatura, que é 5 graus. Dá para crescer trigo das neves e semente e flor de seda no mesmo ambiente, é possível. Só que o controle de temperatura tem que ser tão absurdo que não vale a pena nem tentar, né? Porque é o limite ali dos dois. Se ficar 5,1, a flor de seda cresce, mas o trigo das neves não. E se ficar 4,9, né, o trigo das neves cresce e a flor de seda não, né? É possível, mas não é viável. Então não vou, não é aqui em cima. Então eu vou fechar a sala do trigo das neves, 3 de altura aqui. Não, pera aí, aqui eu tô pondo pra. Não, tem que fechar aqui, né, na verdade, ó. Eu não vou plantar trigo das neves de novo aqui em cima, porque aqui já deu 64. Quem tá escaldando? Deve ter chegado um foguete. É isso mesmo, chegou um foguete. Deixa eles se reabastecerem, descansarem. Depois eu vou verificar como é que tá a comida deles para reabastecer o foguete e a gente tenta fazer alguma mudança lá daquilo que eu comentei no começo do episódio. Não, isso aqui não é para colocar não, pô. Eu já vou plantar trigo das neves aqui em cima já. Só que eu preciso isolar essa sala aqui, ó. Deixa eu fechar aqui. Essa área aqui vai ficar gelada, mas não muito. Então aqui eu tenho que isolar, ó, para não passar a temperatura. Isso aqui vai compartilhar a mesma temperatura e isso aqui eu vou tirar inteiro. Não vai ser aqui que eu vou plantar ainda. Aqui vai dar 64 trigo das neves. Acho que vai ser o suficiente. Vou pegar essas coisas aqui. Né? Como eu sei que aqui as distâncias vão ser as mesmas da dali de cima, é só eu copiar e colar, né? Essa área aqui. Então eu posso fazer essa de baixo aqui tranquilo. Eles vão dividir a mesma terra, né? Então vai ser um receptáculo aqui para os dois. Melhor colocar deitado. O mesmo receptáculo para vocês dois e o mesmo receptáculo para vocês dois. E eles vão retirar o material da mesma forma. Então, o mesmo carregador para vocês dois e o mesmo carregador para vocês dois. E aí, os trilhos depois vê. Os trilhos depois vê. Aqui eu vou isolar com 3 de altura, certo? O trigo das neves ele rende muito mais do que o fruto de seda, né? Então, o ideal mesmo é plantar mais frutos de seda. Mas eu vou plantar aqui da maneira convencional. Eu não vou fazer o estilo árvore de Natal, porque é meio ineficiente, né? É bonito, mas é ineficiente porque gasta-se muito espaço. Gasta muito espaço. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos pegar daqui do canto, ó. 1, 2, 3, 4, que é a capacidade de iluminação, né? E 1, 2, 3, 4. Dessa forma. E aqui no meio vai uma lâmpada. Uma luminária, né? Na verdade. Dessa forma. Aqui nós temos um probleminha, que é o seguinte, essa parte aqui de cima aqui, talvez eu não consiga utilizar ela. E aí, como a flor de seda ela tem 2 de altura e ela gasta um pouco mais de espaço, acho que eu vou deixar essa área aqui mesmo, hein? Talvez eu aumente a sala do vapor. Isso aqui eu já deveria ter fechado, ó. Isolar aqui para secar isso aqui e poder tirar tudo isso aqui, ó. Eu quero ver se eu já. Eu quero ver, não. Eu tenho que começar a plantar o trigo das neves já. Nesse episódio aqui, né? Aqui não vai bloco. Vou tirar esses blocos de horta daqui, porque eu ainda não sei o que eu vou fazer nessa parte aqui. Eu vou puxar pra cá e vou plantar muito flor de seda. Quero aproveitar bem esse espaço aqui. E aí, para aproveitar bem esse espaço, só se eu tirar esse último aqui, que eu acho que é a melhor coisa mesmo, tirar esse último aqui. E aqui vai ser uma escada. A gente pode até trocar já pra uma escada de plástico assim, ó. Pra eu poder usar essa área inteira e transformar ela talvez numa estufa gigante. É que se eu não utilizar em linha reta, fica ineficiente as minhas lagalartas, né? Porque aí elas não vão ter como subir até lá, né? Porque eu tô guardando essas lagalartas aqui até hoje exatamente para isso, para espalhar elas nas outras hortas.
Eu acho que eu não vou usar essa parte aqui de cima não, viu? Não vou usar não. Põe o bloco aqui de volta. Aqui vai ficar com 4 de altura, né? 1, 2... É que deixar com 3 de altura fica muito limitado. Vamos ver até onde dá aqui, 96. Aqui dá 56. Aqui dá 70. Só que aqui deu 5 de altura, né? Aqui, ó, 56, 76... 92 mais os buracos, né? Vou colocar aqui 96 e aí o resto eu vou limitando. Então vai dar aqui, ó. 96 dá aqui. E aí são mais 4. 1, 2, 3, 4. Aí um espaço. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E aí fica uma lâmpada aqui. Não, não fica lâmpada aqui, na verdade, porque tem que colocar... 1, 2, 3, 4. Ficaria aqui, ó. Dessa forma. Vamos acertar o tamanho dessa sala aqui ainda. Que por enquanto eu vou deixar aberto. Aqui... Acho que aqui é melhor dividir outra sala. Porque aqui fica um tamanho muito bom. Eu vou fazer o seguinte. Aqui são 4, né? Eu vou transformar esses dois. Eu vou diminuir aqui, ó. Vou transformar aqui em sala já. Mesmo que ela fique menor, não tem problema. Pra mim não faz sentido nenhum ter limite de tamanho de sala no jogo. Né? Não sei por que que existe isso. Mas tem. E aí tem que respeitar, né? Não tem jeito. Vou deixar assim, ó. E aí aqui vai... Deixa eu só tirar essas escadas tudo daqui, que elas já estão me atrapalhando. Como é que ficou aqui o dióxido de carbono? Ficou 1 quilo. Acho que é melhor dividir mesmo. Porque aí eu vou dividir a sala aqui, ó. Neste ponto. Aqui pode ser uma porta normal. É que nem precisa ser essas portas aqui mesmo, né? E aqui vai ser frio, pô. Pode desmontar essas aqui e colocar a porta normal. Vai ser frio aqui. Aqui dessa forma. Beleza. E aqui é o mesmo esquema. Precisamos da logística aqui pra pegar o material, né? Só que aqui tem um detalhe, né? Que é a altura... Tem que colocar aqui assim, ó. Só que se eu colocar aqui, o outro, ele fica no limite ali, ó. Então é um pra cada mesmo, né? Cada um vai ter a sua movimentação. Então tem que ser dessa forma assim. E aqui, por enquanto, eu vou só colocar um bloco permeável ar só pra ficar trocando aqui e fechar o tamanho dessa sala logo. Aqui e aqui. E aqui. E aí fecha certinho duas lâmpadas pra cada... Puxar aqui tranquilo, a eletricidade. E aí a sala ficou com... 82. Beleza. E aí aqui eu repito de novo essa sala aqui atrás. E aí aqui eu posso deixar aberta essa porta, que a Lagalarta podem passar de um lado pro outro e ainda permanecer sendo a mesma sala. Isolar tudo isso aqui logo. Fica estranho. Com a estação já aqui, ó, pra já fechar o bônus. Eu poderia até plantar alguns feijões, né? Nessa parte aqui de baixo aqui, poderia aproveitar que vai ser muito frio a passagem aqui. Vai sobrar provavelmente um pouco de temperatura. Usar esse lado aqui para plantar alguns feijões. O feijão dá trabalho, né? O feijão ele é de 0 a menos 25, se eu não me engano. Vamos ver aqui quanto que é o feijão. Ele é de 0 a menos 25, isso mesmo. Ele vai, o range dele é muito mais chato do que o trigo das neves, que vai de menos 55 até 5. Né? Ou seja, 5 graus, o trigo das neves tá crescendo ainda. Tá, beleza. Aqui para plantar já tá ok, eu já poderia até começar. Deixa eu só copiar isso aqui e colar ali, ó. Vamos ver se dá pra copiar direto aqui. E seria isso aqui, ó, que eu quero copiar. Daqui até aqui. Certo? Já pra marcar aqui o local. Então essa escada aqui não existe mais. E esses blocos aqui embaixo aqui. 4, mais 4, 8. E mais 4 aqui. Lembrando que a flor de seda só precisa de água, né? Pra crescer. E o trigo das neves vai água e terra. É, acho que vai ser isso mesmo. Eu vou... E aí eu aproveito que ficou esse gás errado aqui pra cima. É, deixa ele se dispersar. Dessa forma aqui mesmo. Deixa sair mais gás aqui. Deixa eu aumentar isso aqui, sei lá, pra uns 5 quilos de dióxido de carbono. E aí depois eu isolo a sala. Mas aqui, ó, eu já posso isolar já. Essa parte aqui eu já poderia isolar. E aí eu usaria isso aqui pra plantar feijão brocoso também. Que ele tem a exigência aí do dióxido de carbono, né? Aqui, ó. Ele tem a exigência do dióxido de carbono. Ele é terra e ele tem o etanol. O etanol eu ainda não tô produzindo, né? Que vai... O etanol é produzido com a madeira, né? Mas depois eu posso fazer aqui uma plantação de feijão brocoso. Posso manter essa área aqui. E aonde eu tenho essa escada aqui, eu subiria ela aqui, na verdade. Ó. Daria pra pôr ela aqui, ó. Fecha aqui. Dessa forma. Acho que aqui vai... Já a gente vê quanto é que ficou o tamanho dessa sala fechada. E aqui eu fecho assim. E aí sobrou essa área aqui maior ainda, né? Depois pra criar provavelmente mucuras de pedra. Né? Porque a comida delas já vai estar aqui, ó, no esquema. Tem bastante obsidiana aqui, né? Não é só rocha ígnea, não. Eu tô tentando só definir como é que vai ser o resfriamento aqui, tá? Pra dar continuidade, ó. Então aqui seria feijões brocoso. Dessa forma. Né? Aqui também.
Então, toda essa área aqui pode ser resfriada. Então, esse cano aqui continua. Esse cano continua até aqui, né? Por aqui vai entrar etanol, por essa lateral aqui, ó, que vai abastecer o feijão brocoso. E aí, aqui eu posso dar continuidade nesse cano aqui. E ele vem por aqui, ó, certo? E aí, quando esse cano termina aqui, ele vai voltar pra cá pra cima resfriando os frutos de seda. Mas como eu não sei qual temperatura que ele vai chegar ainda, eu vou colocar os canos adiabáticos aqui, ó, a partir da... Não, peraí. Não é pra trocar o canos, é. Aqui, ó. Ele vai subir por aqui. Vai fazer esse caminho aqui, ó. Aqui ele sobe aqui. E daqui ele passa a ser cano... Eu vou colocar cano normal, por enquanto, de obsidiana, né? Que é um cano que tem uma... calor específico baixo, uma condutividade baixa. E aí ele vai fazer esse caminho aqui. E aí quando ele chegar aqui, ele volta secando adiabático de novo. E vai retornar lá pro resfriador aquático. Acho que tá bom. Deu pra aproveitar bem o espaço. O feijão brocoso tem... É, o problema aqui vai ser a altura, né? A altura do feijão brocoso vai me atrapalhar um pouco aqui. Talvez eu mexa na área do feijão brocoso. Porque também eu não quero plantar muito essa tranqueira, não. Talvez eu mexa aqui, mas não tem problema o cano já ir passando por aqui. Depois eu faço alterações no cano. Só que eu preciso encher isso com água poluída. Aqui é o cano adiabático e aí ele volta pra cá e daqui ele vem pra cá. Entra aqui, desce aqui, aqui, sobe pra cá e desce aqui. Preciso de uma ponte. Assim. Um sensor térmico de cano que vai aqui e a automação que vai aqui. E aí eles não vão conseguir construir esse cano aqui. Aí eu coloco duas escadinhas aqui para eles conseguirem construir esses canos aqui. E aí onde é que eu vou puxar essa água poluída agora? Aqui eu não posso tirar. Aqui eu não posso tirar. Aqui eu não posso tirar. Já tá falho, inclusive. Tá muito falho aqui o da base. Cadê o meu... Tá dormente o de água poluída aqui. Ah, esse aqui não tá dormente, ó. Fecha aqui essa porta. Tranca aqui. Tranca aqui. Vamos aproveitar esse cara aqui. Cano adiabático, daqui pra cá e pra cá. E aqui, é esse cano aqui, ó. Dessa forma. Aí eu tenho água poluída agora já no sistema. Certo? É, tem outra coisa que eu posso fazer aqui também, que eu esqueci de comentar no episódio dos rovers, que é isso aqui, ó. Os rovers eles já estão prontos aqui pra ser lançado, mas esses rovers aqui eu fiz eles de minério de cobre, tá? Se eu fizer esses rovers aqui de um material mais resistente... É, eles aguentam entrar no magma, tá? Eles entram no magma e não vão derreter. O problema é que quando eles saírem do magma, eles vão sair extremamente quente. E aí qualquer airlock que eu tiver, qualquer líquido e tal, eles vão trocar a temperatura automaticamente com aquele local, né? Mas eu posso lançar esses rovers aqui para eles me ajudarem aqui na base principal também, ó. Eu venho aqui, lanço ele, já tá tudo pronto pro lançamento. Deveria estar, pelo menos, não sei porque que não lançou. Ai, caramba, O desenvolvedor do mod colocou mais uma função aqui no bit. No bit 2 ele colocou mais uma função. Por que não tá lançando? Como é que tá a lista? Destino não selecionado. Acabei de selecionar o destino, mano. Tá maluco? Acabei de colocar pra ir pra cá, ó. Esse jogo tá maluco. Aí, beleza. Lançou os drones. Agora eu vou lá no mapa estelar, né? E coloco eles pra cair aqui de novo no planeta inicial. Tipo aqui, ó. Enviar... Enviar, enviar. Só que eu tenho que pôr o reabastecimento deles, né? Que é facinho, né? Petróleo infinito, né? E enviar. Pronto. E aí eu pouso o foguete de volta. Desconstruir isso aqui. Isso aqui não conta como estrutura, não. Que aí volta o material pra minha mão. Certo? E deixa eles trabalhando aí na base. E aí você pode ir jogando o rover aí quantos você quiser. Agora com o abastecimento de rovers, né? Eles vêm e fazem a recarga. Eu posso usar o petróleo de qualquer lugar. Poderia colocar o abastecimento de rover aqui, ó. Fica na parte de... utilitários aqui, ó. Colocar aqui, ó, por enquanto, pra eles terem onde recarregar. Pronto, só isso. E esquece agora os rovers aí na base ajudando a carregar item pra cima e pra baixo. Então, acho que aqui é isso, né? Estão fazendo os canos já. Já vai ter água poluída aqui pra eles. Que eu fiquei aqui de fazer a pressurização, né? Acabei esquecendo. Essa pressurização tá falhando muito, tá? Tá falhando muito. Ó. Ó aqui, ó. Tá horrível. Se for pra fazer isso aqui, eu prefiro fazer com porta, né? Vou fazer... falha toda hora o escapo, ó. Toda hora. Então, não vou mais fazer assim, não. O método antigo tava muito mais seguro. Aqui tá certo. Aqui tem que tirar isso aqui. Fecha aqui. Remove estruturas desnecessárias.
Aqui já tá pronto para vir para cá. Eu só não vou trazer ainda porque não tem como manter a temperatura, né? E a água, né? Pera aí, vamos pegar a água aqui. Essa água, eu acho que tá muito mais fácil descer ela por aqui, ó. Ó, porque aqui eu consigo colocar várias pontes. Desce ela por aqui. E aqui eu acho que é melhor dividir. Ela vem por aqui. Aí vai ter uma ponte. Aqui eu divido 4 pra cá e 4 pra cá. Passar linha reta logo aqui, né? Divido aqui, divido aqui. Porque se você passar em linha reta muitos blocos, né? Os últimos blocos, às vezes, vão ficar sem líquido. E se você fizer dessa forma aqui, assim, ó. Você consegue distribuir muito melhor os seus líquidos nas plantas. Certo? E aqui... acho que uma bolha só aqui vai dar bom. Desce aqui. Aí vai ter uma ponte aqui que vai sustentar todo mundo aqui. E aí desce aqui a bolha e sustenta todo mundo aqui. Acho que é isso. Acho que tá bom. Vamos, duplicante. Vamos que isso aqui tem que funcionar nesse episódio ainda, pô. Ponte aqui. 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 E aqui. E aqui. A água vai chegar ali mais ou menos a 50 graus, né? Era isso. É, fabricação do petróleo tá automatizada, né? Infinita. Automatizada e infinita. Que fique claro. Tá. Aí agora os duplicantes só estão tendo acesso a essa área pela porta aqui de baixo. Isso aqui pode me atrasar. Eu vou aproveitar que já tem a bolha aqui com o airlock. Vou construir essa escada até aqui, ó. Pra dar passagem pros duplicantes de uma vez. Depois eu fecho essa área. Vamos acelerar aqui o processo de entrega de água poluída. Apesar deles já estarem construindo, né? E eu acho que já dá pra começar o plantio. Aqui eu vou colocar um bloco permeável ao ar pra começar o plantio aqui. Acho que já dá pra plantar. Ó, a porta tomou dano. E aí vai automatizando as plantações aqui bem na manhinha. O mais importante aqui é começar a crescer. Aqui, ó, plantar fruto de seda. E aqui é tudo fruto de seda. Deixa eu já colocar aqui as lâmpadas, né? Antes que eu esqueça. O autocoletor. Que não precisa ser de aço. Não sei porque que eu fiz de aço. Olha lá, o rover já tá aqui ajudando. Fazendo o serviço dele. E já pode remover essas escadas aqui pra terminar o plantio. E aí aqui já é trigo das neves, né? Mas eu ainda não tenho. Tenho que mandar trazer, beleza. Então eu preciso de pelo menos 64. Não é, não, é menos. É menos porque eu tirei alguns espaços. 60, eu preciso de 60. Faltou encaixar algum cano aqui? Faltou aqui, ó. Só que aí eu tenho que esperar eles construírem pra encaixar. Ah, eu fechei aqui já e ainda não construíram ali em cima. Cancela. Aí, abre aqui pra terminar isso aqui logo. Vai ter uma bolinha de água bem aqui, ó, pra me atrapalhar. Filha da mãe, ela vai entrar no meu sistema aqui. Deixa eu tirar ela fora. Desconstruindo aqui o cano, depois eu construo de volta. Tá começando a subir um calorzinho estranho aqui por baixo aqui, né? Preciso isolar logo esse cara aqui. Isolar a parte de cima dele aqui, ó. Eu vou colocar pra baixo isso aqui. Eu vou remover isso aqui. Eu vou tirar esse sistema daqui. Porque aqui é melhor eu pôr pra baixo aqui, ó. A pressurização. Aí, pronto. O bom da tubulação é que, tipo, eu nem preciso da estação, né? Qualquer lugar que eu quiser puxar um acesso rápido pros duplicantes, por exemplo, eu quero que eles cheguem rápido até aqui, ó. Eu posso puxar aqui uma tubulação, ó, que vai fazer isso aqui, ó. E aí o duplicante consegue sair aqui, mas ele não consegue entrar, né? Mas pelo menos ele chega rápido até o local. Ó, a água já tá aguardando aqui, ó, pra ir pra dentro dos blocos. Aí, pronto. Limparam aqui a água errada. Agora eu puxo pra cá. E aí a água vai entrar nesse sentido aqui, ó. Ela vai começar já a passar por aqui, resfriando essa área. Tá. E a gente vai, aos pouquinhos, a gente vai acertando isso aí. Não tem problema, não. Não tem problema tomar dano aqui de calor, porque ele vai ser resfriado logo mais. Essa área toda vai ficar gelada. E vamos trazer agora o trigo das neves. Vambora. Postulaco. Trigo das neves fácil. Aqui já tá tudo apodrecendo já. Tem 18 aqui, mais 18 aqui. E mais 18 aqui que já tá azedo, inclusive. Vambora, rovers. Abre aqui. E aqui. Abre aqui. Aí eles conseguem passar por aqui. Aqui eles conseguem passar por aqui. Alcança esses dois. E aí pra alcançar aquele lá de cima, abre aqui. E aí depois ainda posso descer aqui e pegar mais. Tem quanto aqui? Ixi, aqui tem um monte. 36 mais 36. Ah, aqui tá lotada. Abrir essa área aqui de baixo. Botar uma... ei, caiu aqui areia. Areia não, neve, né? Botar uma escadinha aqui, ó. Aí eles conseguem acessar essa parte de baixo. Mais uma escada aqui. E aqui eles não vão conseguir entrar. Pra eles conseguirem entrar aqui, eu tenho que abrir aqui. Não adianta eu fazer isso aqui, ó. Eles não chegam aqui, eles não vão escavar essa parte. Não tem como, mas aqui eles escavam, ó. Se eu fizer isso aqui e isso aqui, eles conseguem entrar. E tem acesso a todo esse trigo das neves que já tá aqui. Tem bastante já aqui. Olha lá, já estão pegando o trigo das neves já e mandando embora. Certo? E aí eu consigo começar a plantação lá já. Deixar os rovers lá é só alegria. Custo de petróleo. Petróleo é infinito, então...
só vem. Bom, agora que eles já terminaram aqui, eu posso fechar aqui. Depois, qualquer coisa, eu volto aqui ou eu abro por cima. Sei lá, depois eu vejo o que eu faço. Mas, por enquanto, preciso adentrar nessa área aqui. Ó, o trigo das neves já tá aqui, ó. Vambora. Começar o plantio dessa bagaça. A partir daqui, planta, sub 9, copia e cola. Aqui e aqui. Vou energizar aqui a parte da automação, né? A parte da entrada da terra pra cá. A minha terra, ela tá toda aqui em cima, né? Por enquanto, ela tá aqui, ó. Nesses armazenadores aqui. Eu acho que é desnecessário eu trazer um trilho daqui até lá embaixo. É muito mais fácil eu trazer a terra pra cá, tirar um bloco desses daqui e disponibilizar tudo, né? Tiraria um desse aqui e deixaria toda a terra aqui disponível pra entrar pra cá. Eu acho que é mais inteligente isso. Vou cancelar esse último aqui, ó. Desmonta esse. Aí o de cima eu não preciso desmontar. Aqui. Aí eu coloco um armazenador aqui, certo? Desse armazenador vai um carregador logístico, dessa forma. O trilho que vai disponibilizar a terra assim, e para os de cima também, certo? E o trilho que vai retornar vai ser esse aqui com o material comestível. Que aí eu posso conectar, tinha algum aqui... Ai, desconectei aqui, ó. Conecta de volta. Onde é que tá minha entrada de comida aqui mais próxima? Acho que é essa aqui, não é? É ela mesmo. Essa aqui, ó. Essa aqui é uma entrada de ingrediente de cozinha. Então vou usar ela. Pegar o trilho aqui. Ele vai... Por enquanto eu vou passar ele assim. Mas não sei. Depois provavelmente vai ter que ser mudado. Mas ele vai subir aqui, ó. Diretão. E ele encaixa aqui, ó. Inclusive, esse cabo aqui tá tomando dano porque os duplicantes não estão conseguindo chegar lá em cima. Pronto. Agora eles conseguem. Conectar aqui. Aí pra cá eu trago terra. Né? E esse cara aqui, ele vai receber solo cultivável, terra. Pronto. E aí os rovers, né? Ó, não marcou o material, ó. A tela fechou e não marcou o material que eu selecionei, ó. Tá acontecendo isso direto no jogo. Aí, agora marcou. E aí a terra vai ser disponibilizada aqui. Ó, já começou o plantio já. Só tá faltando o que agora? Só tá faltando eu conectar esse cara aqui, ó. Pra começar o giro da água, provavelmente. Não é? Deveria, pelo menos. Ih, não construiu o cano aqui ainda não, ó. Toma, sub 10, quero ver se não constrói. O que eu estranhei é que ainda não plantou nenhum trigo das neves e já começou a... Ó, não plantou nenhuma flor de seda e já começou a plantar o trigo das neves já. Ó, a terra já tá disponível. A água já tá disponível, só falta a temperatura. Aí, construiu o cano. Essa bomba aqui desligou por quê? Pronto, agora tá vindo. Tava desligada por automação. Aí, agora eu vou abastecer aqui e vai começar a resfriar já. A água já vai chegar aqui fria. Olha lá, já começa a trincar já a temperatura. A terra tá quente, né? A terra tá 93 graus. O que não é problema nenhum, tá? Essa área aqui, ela vai... A temperatura vai despencar aqui. Quando começar a passar no resfriador, que eu ainda nem configurei. A temperatura máxima que você pode colocar na água poluída aqui é menos 6, tá? Porque ele... É menos 6 não, na verdade é menos 5. Porque a água poluída vai até menos 19 ponto... Ah, menos 20, quer dizer, menos 20.6, então é menos 6 mesmo. É, o máximo que você pode pôr ali no sensor é menos 6, aqui, ó. Porque menos 6 significa que a água vai ficar menos 20, e aí ela não congela. Mas pra ficar, né, seguro, eu aconselho você colocar no menos 5, tá? Fica seguro. Menos 6, às vezes, pode ser que dê problema na saidinha do cano, né? Mas já teve casos de eu colocar menos 8 e mesmo assim não congelar a água. Ó, já começou a troca de temperatura já. Ó, aqui já tá geladinho, porque a água já tá vindo gelada, né? Ó, ela já tá vindo a 8 graus, ó. Daqui. Tá, por que que os duplicantes não estão vindo plantar as sementes de flor de seda? Preciso descobrir o que que aconteceu aqui, que eles não vieram ainda. Tá aguardando entrega? Só tem o Douglas, né, de planteiro, né? O único planteiro da base é o porque eu não tava mexendo com as plantas até agora. Agora chegou o momento já de definir alguns duplicantes aí com prioridade... Em agricultura, de preferência os que já tem, né, pontos altos aqui, tipo o Lucas, mas ele tá na pecuária. Geralmente quem tem pecuária alta tem... Eu vou dar uma aumentadinha aqui, ó. Vou tirar a construção deles, colocar baixa e vou aumentar pra pecuária. Pecuária 1, aqui, ó, os dois assim, certo? E aí vou regulando isso aqui. Esse... É porque eles estão todos com... A maioria tá com construir alto, né? Que eu geralmente eu deixo assim. Mas aqui, por exemplo, esse aqui pode ser normal construir. O João, tá vendo? Ele tem bastante ponto de agricultura. Quanto ele tem? Tem 17 de agricultura. Pode ficar muito alto.
A Valentina, ó, construir dela pode ser. O operar pode ser muito alto. Tem que começar a rever agora as prioridades. Conforme eles vão pegando, né, o esquema, o operar do Frank é 14. Dá pra deixar um de operar aqui, construir normal. O Matheus também, um de operar, construir normal. Mais um aqui, ó, o amigo imaginário, ó. Pode meter aqui pecuária alta, agricultura alta nele. Certo? Acho que aqui dá, já tá bom. Já até começaram a plantar. Agora eu copio essas estruturas aqui e colo ali em cima, né? O que que pode dar errado? Nada se eu tirar trilhos transportadores e canos de líquido. Aí nada pode dar errado. Copio daqui até aqui e colo aqui. Certo? Não, não. Não é pra tirar daí, porque esse aqui não tem, ó. Aí esse trilho aqui, ele vai ser compartilhado com esse aqui, ó. Que é a terra, uma ponte aqui. Certo? Dessa forma. Só faltou um detalhezinho, que é trazer a Lagalarta pra cá pra ela já começar a abraçar. E tá faltando o trigo das neves, ó. Já avisou que tá faltando semente pro trigo das neves. Vamos dar uma olhada lá. Aqui, ó. Eles não conseguem escavar esse bloco aqui, ó. Pronto, agora eles conseguem chegar até o restante que faltou. Pronto. E pra finalizar o episódio, vamos trazer só as Lagalarta, né? Pra não... Duas pra cada viveiro, acho que tá bom. Duas pra cada estufa, na verdade, né? Viveiro não. Vou colocar aqui, ó. Um aqui e um aqui. Aproveitar que ainda não cresceu nada. E aí eu laço as lagalartas e trago pra cá. E elas já começam já a esfregar na planta. Então aí a gente tem um bônus de 50% da esfregada da lagalarta. E 100% do... Como é que é o nome? E 100% do toque do agricultor, né? Como elas são... Por que que eu não deixo elas dóceis, né? Por que que eu não escovo elas? Porque se elas são selvagens, elas não precisam de comida pra botar um ovo antes de morrer. Tá? Então isso quer dizer que sempre vai ter duas lagalartas aqui. Será que mexeu alguma coisa na temperatura da lagalarta? Espero que não. Vamos dar uma olhada no livrinho aqui. A lagalarta, a faixa tolerável dela vai até menos 30. Então não, ainda continua... Tranquilo, ela sobrevive até o menos 30 de boa. Né? Bateu menos 30, ela morre na hora, tá? É isso que quer dizer aquilo ali. Então aqui, criatura... Cadê a bichona? Separaram aqui, né? Separaram os adultos das... Aqui, ó, lagalarta. Sub-10. Aqui. Aqui. Pera aí, tá errado. Lagalarta, duas criaturas. Aí aqui. E aqui. E agora eu laço 6 lagalartas aqui, ó. Certo? Laço, tecla N, né? Sub-10. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí como tá em sub-10 lá embaixo, eles vão trazer pra cá. Isso aqui é uma plantação de lixo radioativo infinito, né? A quantidade de lixo radioativo que já tem aqui no chão aqui é impressionante. Acho que já estão trazendo já pra cá elas, ó. Só tem que tomar cuidado pro duplicante não deixar cair, né, o bicho enquanto tá trazendo. Geralmente acontece. Ó, trouxe uma já pra cá. Duas. Se elas caírem, elas vão cair em algum lugar por aqui, ó. Isso é muito ruim dos duplicantes deixar cair a criatura. Ó, a temperatura já baixando. Ó lá, ó. Verdinho já, né? O resfriador aquático já tá fazendo o que pode, né? Não é fácil resfriar uma área desse tamanho, mas ele consegue. Fica tranquilo que vai dar bom. Tá faltando... Lagalarta aqui, hein? Ó, aqui, ó. Onde ficou? Sabia que ele ia acabar deixando cair. Laça aqui. Aqui, ó. Tem essa aqui também. Pode laçar. Não, essa aqui é... Não, tá vendo? Essa aqui tá com um lacinho na orelha ali, ó. Na orelha não, né? No chifre. Orelha. Então não. Né? Se tá com um lacinho ali, significa que ela é dócil, né? Então ela vai morrer de fome. Onde é que tá as outras, hein, mano? Eles perderam as lagalarta levando pra lá. Tem mais uma aqui. Tá laçada já aquela ali. A outra aqui, ó. Eles foram largando pelo caminho. Que se dane. Vê aí o que você pode fazer, Marcelo. Você não é bonzão? Então pega as lagalartas aí. Beleza, aqui em cima já tem duas. É o que eu quero. Pode desmontar. Ixi, tá 12 graus ainda aqui, mano. Mas tá indo, ó. Temperatura tá baixa. Tava verdinho, agora já tá indo pro azul já, ó. Mas que é importante. Duas ali em cima. E uma em cada um aqui. Demora. Ó, a outra. Caiu aqui embaixo, ó. Sabia que ia cair uma lagalarta aqui. Se eu não me engano, tem um mod que faz parar do duplicante deixar cair o material no chão, né? Quando o duplicante larga o material no chão? Quando acaba o turno dele, quando ele fica sem fôlego e vai respirar, quando ele espirra, que é se ele tá doente, quando ele espirra, né? Quando ele tem um ataque alérgico,
Tudo isso faz o duplicante largar o material que ele está no chão onde ele tiver e ir embora. Eu não concordo muito com essa mecânica, né? Ela é uma mecânica vanilla, mas se eu não me engano, tem o mod que faz isso, que não permite que o duplicante drope o item no chão de maneira nenhuma. Aí, pronto, ó, dois em cada. Missão cumprida. Desmonta aqui e ali em cima eu já desmontei, né? E aqui, vamos só dropar essa temperatura aqui um pouco mais rápido. Porque tá passando a 19 graus aqui. Eu vou só colocar um caninho radiador aqui, ó. Em cada lâmpada aqui, ó. De alumínio. Uma aqui, um aqui, um aqui e um aqui. Só pra essa temperatura começar a dispersar um pouco mais rápido. Depois eu vou ter que tirar esse cano de alumínio, tá? Porque é provável que a água vai começar a subir um pouco mais quente lá pra cima. Mas a gente vê. Aos poucos vamos ajeitando isso aí. Não se preocupe. E agora é só deixar a natureza agir. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.